Dia 3 de abril é dia das santas Irene, Quionia e Ágape. Estas três irmãs tinham a fé em Deus tão grande, tão inabalável, que não tiveram medo das torturas e ofereceram a sua juventude a Cristo, sofrendo assim por ele. Elas entregaram-lhe a sua vida na terra para receber a vida no céu. Agora, elas se alegram no reino da luz eterna. Por suas orações, que Deus nos dê a força necessária para levar uma vida cristã. E antes de contarmos melhor a história das três irmãs santas, Irene, Quionia e Ágape, não esqueça de se inscrever no nosso canal, caso você ainda não seja inscrito ou inscrita. E se você quiser sempre ficar por dentro de todas as nossas histórias, reflexões e orações, ativa o sininho também, que aí você vai receber notificações toda vez que postarmos algum vídeo novo. A igreja comemora hoje o dia de Santa Irene e suas irmãs, Santa Quionia e Santa Ágape. As mártires Ágape, Irene e Quionia eram irmãs e moravam perto da cidade de Aquileia, no norte da Itália, no final do século III. Ainda meninas, elas ficaram órfãs, decidiram não casar e levavam uma vida piedosa. Essas três irmãs foram martirizadas por volta do ano 304, durante a perseguição de Diocleciano por haverem escondido grande parte de livros cristãos em casa. O imperador Diocleciano começou a perseguir implacavelmente os cristãos, de modo que todas as prisões eram superlotadas por eles. Ao saber que foram denunciadas ao imperador, Irene e suas irmãs tentaram refugiar-se nas montanhas, porém foram encontradas e condenadas a morrer queimadas vivas. Foram levadas à presença do governador da Macedônia e submetidas a interrogatório. Confessaram assim sua fé. Ágape e Quionia foram imediatamente levadas ao martírio e queimadas viva. Santa Irene foi interrogada novamente. Como manteve firme sua profissão de fé, foi colocada nua em um bordel. Como ninguém ousou tocá-la, foi levada novamente ao imperador, que a condenou à morte, sendo queimada viva juntamente com seus livros. Na missa dedicada a elas, é feita menção de que elas não tiveram medo nem de feras, nem de mutilações, nem de outras torturas. Santa Anastácia é chamada de livradora dos acorrentados, porque ela aliviava as dificuldades dos prisioneiros cristãos, sepultou as santas relíquias. Oração às santas Irene, Quionia e Ágape. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Santas mulheres, que preferiram perder a vida da forma mais cruel possível a negar a fé em Cristo, Jesus. Dai-nos vossa proteção nos tempos em que vivemos, os quais nos levam a grandes perigos de pecar, rogando por nós, agora e sempre. Amém. Santa Irene, Santa Quionia e Santa Ágape, rogai por nós. E antes de finalizarmos o vídeo de hoje, não esqueça de deixar o seu like aqui embaixo e compartilhar esse vídeo com as suas pessoas mais queridas. E caso não seja inscrito ou inscrita no nosso canal, inscreva-se já e ative também o sininho de notificações. Por hoje é só então, irmãs e irmãs, até a próxima e fiquem com Deus!